Agora eu resolvi fazer um comparativo entre pastas térmicas com metal em sua formulação. Você deve ver muitas empresas aí no mercado falando sobre pastas térmicas com prata que ela dissipa melhor. E vou falar pra você, tem muita palhaçada no mercado de fornecedores aí vendendo pastas térmicas com metal, propondo uma ótima dissipação. Eu vou te dar até um gostinho dos resultados que a gente fez aqui nesse vídeo. Olha só, essa pasta térmica ela é muito vendida aí no Mercado Livre e ela ficou com 2 graus acima de uma pasta térmica de qualidade apenas de silicone, como é a da Implastec, a pasta branca. E aí eu pergunto para você, o que que você me diz quando o vendedor fala que a pasta térmica dele com prata é melhor do que as outras? Ainda quer concorrer com Arctic Silver? Então fica aí comigo, nesse vídeo eu vou te falar partes técnicas com detalhe, você vai aprender a ficar profissional na área, você vai ter um conteúdo para falar para o seu cliente sobre a pasta térmica e a necessidade dela. E nesse mega teste teve um comparativo entre Arctic Silver 5 e Implastec Silver Termal, Implastec com a pasta branca e esse modelo da Tapcamp aí. Você tem que ficar até o finalzinho do vídeo que eu vou fazer ainda um resumo lá no final. E antes de começar a mostrar os testes aqui para você, eu vou pedir para você ficar comigo e ver agora na lousa a minha explicação para você entender como é que funciona as pastas térmicas. Então, para você compreender melhor, eu fiz o desenho aqui na lousa, que é como diz o ditado, tem que desenhar para entender, isso é verdade. Olha só, eu tenho aqui o desenho de um cooler, um dissipador do cooler, que normalmente ele é feito de alumínio e a base pode ter cobre. A parte de baixo aqui é o processador, é a base do processador. Isso que você está vendo aqui no meio é a pasta térmica, que nesse caso eu vou estar usando como exemplo a pasta silver, que contém prata. Olhando microscopicamente entre o dissipador e até mesmo o processador, a sua base ela não é perfeita, ela é cheia de imperfeições, variações, lacunas. E o que acontece com a pasta térmica é que quanto mais sólida ela for, ela acaba preenchendo essas lacunas, fazendo com que essa parte que não dá contato com o metal também possa dissipar o calor de maneira eficiente e de maneira rápida, sem que deixe a parte do processador superaquecer. E se você tem a maior dúvida se a pasta térmica com prata ela conduz eletricidade, bom, eu conversei com o diretor da Implastec e ele me descreveu com detalhe técnico como é que funciona. Ele me garantiu que a pasta térmica Silver com prata da Implastec, elas funcionam da seguinte forma: cada ponto vermelho aqui eu estou fazendo a simbologia do metal, ou seja, da prata. Isso em volta é o silicone utilizado para dar liga nessa pasta. Essa película que reveste cada partícula do metal, ela é isolante, então nunca vai conduzir eletricidade, mesmo porque o pó da prata adicionada aqui na pasta Silver, ela é como um talco, ela é muito, muito fina, ela é microscópica, então nunca vai haver condução, já que cada uma das partículas são isolantes. E um fator que é muito importante é que quanto mais espessa for essa pasta térmica, mais terá metal, ou seja, da prata, um junto com o outro. Isso faz o quê? Faz com que ela dissipe melhor o calor, com melhor eficiência. Se você olhar aqui, nesse desenho que eu fiz, é lógico, é uma visão teoricamente microscópica, mas o que que acontece? Quanto mais próximos estiverem um do outro, mais um transfere o calor rapidamente, com maior eficiência, da onde? Da base do processador para a base do cooler. Isso torna a pasta térmica mais eficiente, diminuindo a temperatura, porque ela vai transferir mais rápido o calor, ou seja, ela transfere a parte fria aqui do cooler, que está refrigerando, para a parte do processador. E eu vejo uma série de dúvida mais grave que tem entre pastas térmicas com metais adicionados nela, que é se ela é condutiva, ou seja, se ela conduz eletricidade entre as partículas e fecha curto. Bom, posso garantir para você, a pasta térmica Silver da Implastec, ela não conduz eletricidade. Então fique tranquilo se caso você colocar a pasta térmica e ela escorrer. Essa garantia eu não posso dar entre outras pastas térmicas no mercado, até mesmo as famosas, já que eu já vi reclamações falando que essas pastas térmicas no mercado, elas conduzem a eletricidade e queima componente. Da pasta Silver aqui, eu já fiz teste e ela realmente não tem problema de conduzir eletricidade, beleza? Primeiramente, antes de você aplicar qualquer pasta térmica, você deve limpar a base aqui com um papel higiênico umedecido com álcool isopropílico, de preferência da marca Implastec, que é um álcool muito mais garantido aí para fazer a limpeza. Você tem que limpar muito bem mesmo essa superfície e a superfície do cooler. Ela tem que ser muito bem limpa, você esfrega bem o papel com álcool isopropílico e limpa bem essa superfície para ter melhor contato da pasta térmica. Este primeiro teste eu vou estar fazendo uma comparação com
a pasta térmica Arctic Silver 5. É muito vendida aí no mercado, ela é importada. E esse teste vai ser um comparativo com a Silver da Implastec, que é de alta qualidade também. Para que possamos fazer um teste correto, primeiramente vamos aplicar a pasta térmica aqui sobre o processador. E utilizando um cartão de visita mesmo, vamos espalhar assim a pasta térmica para criar uma película uniforme. Ela não precisa ser grossa, ou seja, quanto menos tiver a pasta térmica, melhor será a dissipação do calor entre o processador e o cooler. Pode observar, eu criei uma película bem fina aqui em cima do processador e agora vamos encaixar o cooler. E agora que conseguimos colocar o cooler, é bom mexer um pouquinho só para que a pasta térmica ela assente no dissipador e no processador, preenchendo todas as lacunas. Vamos agora para o teste. Bom, em tese, para que tenha certeza que eu estou fazendo o teste correto, tá? Sem apelar para nada, olha, tá limpo aqui e ali eu já fiz com a Arctic Silver. Agora eu vou fazer com a Silver da Implastec. Vou aplicar ali, o dissipador já está limpo, aqui também já está limpo. Vou aplicar ele e colocar o cooler para fazermos o teste. Agora vamos fazer a aplicação com Thermal Silver da Implastec e vamos ver o resultado em relação à Arctic Silver 5. Acabei de fazer a aplicação da Thermal Silver da Implastec e você sempre deve fazer esse tipo de aplicação utilizando um cartão de visita, por exemplo, para espalhar ele uniformemente. Ao contrário do que se fala, que coloca no meio e depois você coloca o cooler, esse tipo de procedimento ele não preenche as bordas, o que faz com que o seu processador trabalhe um pouco mais quente, já que uma parte da superfície dele não vai dissipar com o dissipador do cooler. Então essa regra de aplicação você faz para todos os tipos de pasta térmica e processadores e até mesmo GPU. O mais ideal é você aplicar uma fina camada aqui. Quanto mais fino, melhor é a dissipação térmica entre o processador e o dissipador. Agora eu vou fazer o teste com a pasta térmica da TapCamp, porém ela é um creme muito mole para ter prata em sua formulação, mas vamos lá para o teste. Essa é a pasta branca comum, mais utilizada no mercado, a pasta térmica branca da Implastec. Vamos aplicar ela. E você viu que resultado show de bola, aonde a Thermal Silver da Implastec ganhou em disparado em todas ali. Então, mais que recomendado comprar deles, é uma empresa nacional. E a importada, além de estar mais cara por causa do dólar, ainda apresentou que ela não é tão eficiente quanto a Silver da Implastec. Sem falar no preço, olha só. A Thermal Silver 5, 3,5 gramas, eu paguei R$ 40 mais frete. A Silver da Implastec, que vem 5 gramas, o que é até bastante, ela custa R$ 18, R$ 20 aí no mercado. E depois tem pote de 50 e 100 gramas. Esse pote de 50 gramas da Thermal Silver da Implastec, eu paguei apenas R$ 35 e dá pra fazer muito. É muito importante isso daqui. Eu espero então que eu tenha ajudado você. Se você quer mais informações, aí embaixo na descrição do vídeo tem o link pra você conhecer os produtos da Implastec e até comprar eles aí direto com o distribuidor que eu recomendo. Não deixe de seguir os vídeos. Se você gostou, dê um joinha, siga a gente nas redes sociais, se inscreva aqui no canal Nickmania aqui no YouTube, compartilhe também esse vídeo na sua rede social. Um grande abraço para você e até os próximos vídeos.